Olá, eu farei com você as 108 repetições do Ho'oponopono mágico para mulheres com o objetivo de curar as memórias de dor e traumas, te libertando para viver uma vida plena, abundante, saudável e feliz. Minha orientação para que você obtenha resultados transformadores com este áudio é que fale ou mentalize seu primeiro nome em cada pausa e que eu deixar antes da palavra abençoada, seu nome é Maria? Diga, Maria, abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Agora vamos começar. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito,
por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.